Esse é o um ancapso e nós vamos falar agora de uma festa de aniversário que muita gente está comentando que seria de uma moça que estava dançando de forma provocante com um vestido transparente no aniversário da filha e aí muita gente ficou chocada com isso, achando que, nossa, que como pode a mãe dançar desse jeito na festa da filha? Eu sinceramente não vi nada demais, né? Assim, um pouco de mau gosto talvez, é, né, mas gosto sabe como é que é, cada um tem o seu, né? Enfim, é, vamos entender esse assunto. Essa notícia foi sugerida por Blonditura acabou Viagra não, o arquiteto do plano piloto do Ancapistão e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia, obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, a festa... eu não vou tocar os vídeos aqui para preservar um pouco... ah, não, já está tocando o vídeo aqui. É, uh, Para tentar preservar um pouco a privacidade das pessoas aqui. Mas vocês todos viram o vídeo, eu tenho certeza. Todo mundo viu o vídeo aí, circulou por todas as mídias sociais. Né? A moça se chama Brena Azevedo, de 26 anos, e ela é filha da garotinha que estava ali na festa. E uh, ela planejou a festa com muito, muita antecedência e coisa e tal. e estava lá, num ambiente descontraído, com familiares, com amigos, com o pai da garotinha. Né? O pai da garotinha é quem está levando ela ali na, na no colo né ela a, a moça ela não é não não tá não tem relacionamento com o pai da garota mas né ele reconheceu a filha coisa e tal e não tem nada de errado gente. isso acontece o tempo todo não tem nada de errado nisso daí e a moça quis ali fazer uma dança mas é uma dança que que o pessoal gosta o pessoal que gosta de funk gosta desse tipo de dança né enfim eu sinceramente vocês sabem eu não sou conservador eu sou libertário eu acho que desde que não tenha nenhuma agressão para ninguém não, não tem nada demais. você pode dizer que foi uma, uma dança provocante numa festa infantil é mas era mãe da criança ali tava com roupa né uma roupa meio transparente mas não tava essa coisa toda e enfim não, não, não me pareceu um negócio chocante demais como algumas pessoas fizeram né agora é uma coisa curiosa você ver o resultado disso né porque ela disse que chegou a ser ameaçada de morte que né, teve gente falando absurdo, xingando o, o, o pai da criança de corno, sendo que o pai da criança nem é, nem namora ela, não tem nenhum relacionamento com ela, né, e o atual namorado dela é outra pessoa, é coisa e tal, então, sim cara, não tem, realmente, mostra como é que as pessoas meio que exageram a partir do que aparece nas redes sociais, né. Realmente, a população ainda precisa de um certo aprendizado disso daí, né. Ali, aparentemente, não tinha nada de errado. É, a, a, a moça mora com a mãe dela e a, e a criança, né, que são, que é o xodó da casa, cuida muito bem da criança, até hoje a gente sabe, tá tudo certinho, enfim, uh, de fato não teve nada demais, né, uh, a, a não ser o, a visão de algumas pessoas de que isso seria errado, ou feio, ou grotesco, não sei o que lá, né, diz ela que teve que parar de levar a, a filha na escola e coisa e então, tal, olha só, a filha estava vestida de mini, estava bem comportada, né, ela fala aqui, como todo mundo ali era bem íntimo, né, a galera me conhece, achei que não teria problema nenhum. Né, e uh, quando eu entrei na festa, os convidados começaram a se divertir, filmando, pulando, dançando. E aí eu fiz essa surpresa para eles. Ou seja, foi uma brincadeira aquilo ali, não teve também essa coisa toda. Ela estava entre pessoas conhecidas, pessoas íntimas. Uh, infelizmente, parece que uma tia dela pediu para ela pra botar o vídeo no, no, uh, no TikTok, botaram no TikTok e daí veio. Toda enxurrada de coisa, né? Então, de novo, não vi nada demais. mais. É, poderia ser estranho se você dissesse que ela estava sensualizando com a filha, mas não estava. A filha estava do lado, no colo do pai ali, não né? e as pessoas que estavam olhando eram pessoas íntimas, pessoas conhecidas da família. Não era um negócio assim, era uma brincadeira dela ali. E não vi nada de errado, não vi nada demais nessa história, né? Fizeram um escarcel com isso daí, tem gente ameaçando ela de morte, ela deve tirar a filha do colégio. Porque temia pela, pela vida da filha dela, né? Olha que, que coisa, né? Como é que pode? Como é que o pessoal ainda tem que aprender a lidar com a internet? Né? Tem pessoas que pensam diferente de você, que não interessa é demais, pô. A criança está bem cuidada, festa muito bonita, uma festa de aniversário dessa não sai barato, então dá para ver que a coisa está funcionando bem, não tem nada de nenhum absurdo ali, não tem nada de errado nesse tipo de coisa, né? Enfim, eu acho que é muito diferente, por exemplo, algumas pessoas fazem a comparação de sensualização com é, festas de sensualização da criança. né Se for sensualização da criança, eu acho também que pode ter aí alguma coisa meio questionável nesse caso. Mas nesse caso não foi. Pô. Foi a mãe que estava brincando com os convidados lá da festa dela. Não tem nada de mais. E a gente sabe que festa de criança, até três anos de idade, criança nova, na verdade, no final dos contas, nem aproveita muito festa. É festa da mãe e do pai mesmo. Né? A criança só começa a aproveitar a festa lá para os 7 anos, 8 anos, que começa a ter coleguinha do colégio, começa a ter amiguinho fora de casa, aí que começa a aproveitar um pouco mais a festa, a criança mesmo. Até os três anos de idade, quatro anos de idade, é festa do pai e da mãe mesmo. Não tem, né? É lógico, a festa é feita para criança, é coisa e tal, mas quem aproveita a festa é o pai e a mãe. Né? A criança não tem ainda desenvoltura para isso. E aí, mas o que, que você achou? Você achou que. Teve algum problema aqui, né? Não, não me pareceu que ela é, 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 agrediu a propriedade privada de ninguém, não, não me pareceu que tenha feito nada de errado aqui. O que, que você acha? Diz aí nos comentários pra gente. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.